Olha só, coisinha ridícula, né? Olha, você não vai acreditar, mas essa lhama que você tá vendo aí já foi um ser humano. E não um ser humano qualquer. Esse cara era um imperador. Rico, poderoso e cheio de carisma. É. Essa é a história dele. Bom, aliás, minha história. É isso aí. Eu sou aquela lhama. Meu nome é Cusco. Imperador Cusco. Eu era um cara maneiro e acabaram com a minha vida sem motivo. Ah, não levou fé. Então tá, vamos voltar no tempo, falou? Antes de eu virar a lhama, aí vai cair a ficha. Tá, só que aí a gente voltou demais. Ah, olha eu ali quando era bebezinho. Vamos seguir em frente. Ditadores, perversos, manipuladores, governantes que não sabem governar. Tantos reis que são tiranos e que com o passar dos anos cada vez só sabem mais e mais roubar. É o rei de uma nação, tem o poder na sua mão. A história, o seu nome vai guardar. Um enigma, um mistério, a lenda que é seu império, uma perfeição que o mundo vai lembrar. Tá legal, esse sou eu de verdade. Não esse. Esse, não esse. Sucesso, fracasso. Tá vendo esse palácio? Todo mundo aí dentro só faz o que eu mando. Dá uma sacada. Mordomo? Chef? Cantor do meu tema. Ele é mais que um rei poderoso, ele é como um deus fabuloso. Ele é alfa e ômega, início e fim. E o mundo vai girar conforme ele ordenar, porque o mundo todo só pertence a mim. Qual o seu nome? Cusco. Não! Você cortou minha onda! Desculpe, mas cortou a onda do imperador. Foi mal! Continua. Qual o seu nome? Cusco! Cusco! Esse é o nome que é. Esse é o nome. Majestade, está na hora de escolher sua noiva. Tá legal. Vamos ver as garotas. Deixa eu ver. Rodiei seu cabelo, chupou limão, jaburu, jabucreia, jaburanga. E já sei, você tem grande personalidade. Você jura que não tinha nada melhor? Sim. Ah, não, não. Ainda bem. Pode ser. O que esse cara tá falando? Ele não vai mais fechar essa matraca? Bom, você ainda deve estar pensando na lhama do começo, né? Tá legal. Deixa eu te apresentar os responsáveis por arruinar a minha vida.